Esta rapariga não tem que fazer mais.
Είναι για παράδειγμα του καταστήματος, δεν νομίζω. Αν είμαι στο Ριάντε, δύο βαστάκ. Δύο βαστάκ, εγώ άντια πως το μου βίτσα έρθει σε κεφάρ. Isso é estilado. Pela tua vida, me estragas a tua vida com minha calma. Eu não gosto de trilhar por aqui, é porque eu ganhei este pau. Meus amigos, eles me oh, meu Deus! Eu tenho fotografias bonitas na praia, sozinha.